começar mais um Fala Teatros e vamos continuar a falar das novelas da TV Record, já que já tinham já um cunho meio evangélico, né? Vamos falar de duas hoje, de 1977, vamos lá, no 1997, não 77, 97, vamos lá. A primeira é Velas de Sangue, novela com temática evangélica exibida pela TV Record dentro do programa Caminhos da Esperança. Foi reprisada em 2000 durante a programação evangélica das madrugadas Record e Rede Mulher. Foi na Record ao ar, às 20 horas, de 1º de novembro a 30 de novembro de 1997. Novela de Lilinha Viveiros e Paulo Cabral, direção de Atílio Ricó e Regis Faria, produzida pela VTM. Elenco: Sandra Baxort, Alice, Everton de Castro, Heitor, Adriano Reis, Paolo, Maria Lúcia Dal, Rafaela, Anselmo Vasconcelos, Benê, Elizabeth Hartmann, Helena, Enio Gonçalves, Arcanjo, Sueli Franco, Leonor, Estela Freitas, Marizé, Jackson de Abreu, Gaúcho, Rodrigo Brassolotto, Emerson Muzelli, Benito Carmona, Lorena Nobel e Estela Renner. Não se tem muitos comentários sobre isso, né? Então, foi mais uma novela ali, né? De temática evangélica. E a outra é A Sétima Bala, novela com temática evangélica, exibida pela TV Record dentro do programa Caminhos da Esperança. A trama era sobre um assassino confesso que aceita Jesus na cadeia. Foi reprisada em 2000 durante a programação evangélica das madrugadas da Record e Rede Mulher. Foi ao ar às 20 horas na Record, de 1º de dezembro a 31 de dezembro de 1997. Novela de Ronaldo Simbroni, Lilinha Viveiros e Paulo Cabral. Direção de Atílio Record e Regis Faria, produzido pela VTM. E o elenco: Roberto Frota, Monique Lafon, Laerte Morrone, Maurício Branco, Alexia Deschamps, Roberto Perillo, Tânia Loureiro, Raimundo de Souza, Jerusa Franco, Tadeu de Prieto, Rosali Papadol, Jarbas Toledo e Lucélia Machiavelli. É isso aí, gente. Duas novelas, então, né? Tinham já aquelas temáticas evangélicas, ok? E foram lá na Record. É isso aí, gente. Voltaremos semana que vem com mais novelas da TV Record. Fique conosco, deixe seu like, se inscreva no canal e voltaremos a qualquer momento com mais o quê? Fala, Terráqueos!